Mais uma edição do Trocando em Frente está sendo realizado aqui no Espaço Camarim. Dessa vez, o idealizador Kili Freitas está recebendo os convidados Carlos Procrati e Tomás Lenz, que vão bater um papo, trocar experiências e mandar aquele som. E eu estou aqui com o Tomás Lenz, um dos convidados do Trocando em Frente. Tomás, que começou cedo na música, com 13 anos tu já sabia o que, tu queria, tu já tinha um gosto pela arte, isso mesmo, Tomás? Isso aí, desde cedo já estudando música e com os 13 anos já com... Eu tinha formado a minha banda, né, que é Maquinados, em Venâncio. E a partir dali eu não parei mais, já comecei a tocar, né, inclusive profissionalmente. Então, desde cedo, né, não pensei em fazer outra coisa. Estou aí até hoje na luta, né? Muito legal. Fundador da Maquinados, mas atualmente tu se dedica mais para carreira solo, né? Isso, a Maquinados, a gente, pô, tá junto desde a escola. E ano passado a gente gravou um DVD alusivo aos 15 anos da banda, né? A gente lançou esse ano. E a gente deu uma parada agora e esse DVD marca a nossa história, né? Com dois álbuns lançados, então a gente tá dando um tempo agora para cada um se dedicar a outras coisas, né? E eu já, alguns anos atrás, já lancei um álbum de músicas autorais, um DVD também, já, eu já tinha lançado com o meu trabalho solo, que eu tenho parcerias de composições com outros músicos e escritores aqui da região, né? E atualmente também trabalho como professor, estou estudando música também, licenciatura, e tenho estúdio e uma produtora em Venâncio. Então, assim, é um monte de coisa para se fazer, né? Eu acho que diversificar é importante aqui na nossa região para trabalhar com música, né? Então eu atuo produzindo algumas bandas em estúdio, alguns projetos culturais e também dou aula de música numa escola aqui em Santa Cruz e também aulas particulares em Venâncio, né? Muito bacana. E o que significa para ti, então, estar participando do Trocando em Frente? Pô, fiquei lisonjeado com o convite do Kili, né? Porque eu acho que é importante essa integração entre os músicos da região, né, que conta a sua história, mostra o seu trabalho. Eu acho que a partir de encontros assim, a gente consegue talvez dar um passo para outros projetos e outras coisas quando a gente se encontra. Muitas vezes a gente não consegue se encontrar, fazer um som, todo mundo na correria, e a gente poder fazer um projeto desses, eu fico feliz e parabenizo o pessoal, né, que escreveu o projeto, né, a lei de incentivo, né, do FAC, para fazer isso aqui ser possível. Então eu fico lisonjeado de estar apresentando o meu trabalho aqui e trocando uma ideia com o pessoal de Santa Cruz. Carlos Procati é um dos convidados aí do Trocando em Frente, ele que iniciou na música cedo também com 14 anos, posteriormente foi para o Rio de Janeiro com 18 anos, isso mesmo, tudo bem? Exato, tudo bem, tudo ótimo. Então, 14 anos a gente já tocava contrabaixo nos Canarinhos do São Luís, que era um grupo de vocal que tinha aqui, né? Aprendi a tocar contrabaixo ali com o Carmo, Gregório, e logo com um ano e meio de tocando ali com ele, eu já comecei a sair do grupo, esse grupo coral, e também já passei a tocar em bandas de bailes, né? Para me aprimorar um pouco mais também, questão de repertório, isso aí. E entrei nas bandinhas assim daqui que tinha na época, né? Depois logo eu entrei também com a Orquestra Cassino, que estava a mil por hora, depois mais com a Orquestral Arthur, do seu Arthur Weiss. E depois pensei, olha, eu quero me aprofundar na música, né? Estudava teoria musical também com a dona Romilda Breidenbach, mas a minha ideia sempre era não só tocar contrabaixo, era escrever partitura, fazer arranjos para a orquestra. Inclusive me inspirei muito no senhor que tinha aqui em Santa Cruz, o Pernambuco, o apelido que ele tinha era o Gerson de Carvalho, e cara que escrevia muita música, fazia uns arranjos assim, maravilhosos. E eu cá comigo na época dos meus 14, 15 anos, pensei, um dia eu vou fazer que nem esse cara faz, né? Estamos aí, né? Montamos agora a nossa Santa Brás Band, coisa que está faltando aqui em Santa Cruz, né? Sempre foi uma cidade com muitos músicos de sopro, né? Principalmente nas décadas de 50, 60, 70, teve muitas orquestras aqui. E tu é maestro também na Secretaria de Cultura de Veracruz, isso? Sim, sim, sou maestro regente lá da Banda Municipal de Veracruz, já há 6 anos. Né? Então, por conta disso, lá nós ensaiamos lá às terças-feiras,
E por conta, assim, a vida meio ociosa e quase não toco em canto nenhum, eu pensei, mas vou ter que arrumar alguma coisa, né, para fazer por aí. E daí eu pensei, vou falar com os músicos daqui se eles topam, podia montar uma big band, né. Fui na casa de um, na casa de outro, tomando chimarrão com um, chimarrão com outro. E aí o pessoal, até o tipo que eu queria, o estilo de música também, que tem que ver de cada um, né, que nem todo mundo gosta do estilo de big band, estilo de samba, ou de jazz, ou uma bossa nova, né. Tem que ver também, tem músico que não gosta, que só gosta de tocar mais música alemã, né. Aí não adianta tu colocar junto numa orquestra assim, né. E a questão da leitura também, que é uma leitura mais complexa também, não é a leitura muito facinha, né, de você conseguir pegar assim, de execução, né. O pessoal tem que estudar, né. E aí deu certo, né, tá dando certo até agora, né. Vamos ver. Muito legal. E nessa trajetória como artista, tu já tocou ao lado de grandes nomes, né, Tim Maia, Calbi Peixoto, como é que foi essa experiência? Ah, foi excelente, né, com cada um sempre tem um cada um com suas características, né. Com a Lady Zoo também foram 3 anos, né, que a gente, quase 4 anos, 3 anos e meio, que na época era a rainha da discoteca, né. Em 77, inclusive, tinha uma música que a gente gravou ali, que era daquela novela Dancing Days, né. Então tinha, era Azul, e como é que tinha as Frenéticas também, né. E aí a gente, nossa, fizemos aí uma turnê do Brasil inteiro, né, pra cima e pra baixo, aí era uma loucura. É, tivemos até uma época que nós fizemos em Norte e Nordeste 90 shows. Não, era 90 dias, 111 shows em 90 dias, pra você ter uma ideia, né? Era uma loucura, né? Era muito legal. Muito legal mesmo. E hoje tu vai tocar então aí com o pessoal aqui no Espaço Camarim. O que, que significa pra ti estar participando então, trocando em frente, ao lado do Kili e do Tomás? Nossa, primeira vez também que o Tomás até conheci agora há pouco. E o Kili já há mais um tempo, né, atrás, mas até fico muito assim, deslongeado que o Kili tenha me convidado, né. Inclusive até é a primeira vez que eu faço esse tipo de coisa assim, de falar com o público, né. É como eu falei há pouco, a gente já trabalhou muito em shows, então para mim tocar para 30, 40, 50 mil pessoas é a mesma coisa que nada, tranquilo, é de boa. Mas falar para 10 pessoas, pegar um microfone, meu Deus, eu não sei o que vai rolar. E o Kili Freitas é o idealizador, então, do Trocando em Frente, que está dentro do projeto Camarim em Movimento, que encerra neste mês, mas ainda ocorrem algumas atividades, né, Kili? Isso. Agora, essa é a edição do Trocando em Frente, a última, né? Mas o Camarim em Movimento, que é o grande projeto, né, cultural, que fomenta várias linguagens artísticas, ele vai até o final de agosto. Né, e até o final de agosto ainda tem mais algumas atividades artísticas culturais. Né, mas o Tocando em Frente, que é de música, hoje é a última edição. E o que, que o pessoal pode conferir então até o final do mês? Ah, tem muita coisa que vai rolar até o final do mês. Artes cênicas, né? Acho que o Santa Poesia também, a parte literatura. Então, todas essas linguagens ainda vão ser fomentadas até o final do mês, né? O Provocações, que é de artes cênicas, promete ser uma apresentação muito legal também. Eles estão preparando com todo carinho. Inclusive, eu vou participar junto também do Provocações. E hoje, o Trocando em Frente, né? Que é a última edição e eu estou muito feliz de estar idealizando e conseguindo concretizar essa última edição. Tem novidade? Sabe me dizer se tem mais alguma edição prevista do Trocando em Frente, em breve? Olha, a gente tem pretensão de mandar novamente para participar de editais, né? Para a gente conseguir novamente viabilizar o projeto, né? Porque o Camarim em Movimento, ele faz parte do edital, né? Ele participou do FAC, que é um Fundo de Apoio à Cultura da Secretaria de Estado da Cultura do Rio Grande do Sul, né? Então depende muito assim, dessa iniciativa da gente participar de editais, da gente mandar os projetos, de ter alguém que formule os projetos. Aí no caso aqui foi Eduardo Spall, né, que é ele é um idealizador do Camarim em Movimento, né, que é esse projeto. Né. Então a gente tá em fase de conversação para ver como a gente vai enviar os próximos projetos. Mas a gente já conversou sobre isso, assim, uma breve conversa. Das pretensões, assim, o que a gente quer fazer. Mas com certeza a gente vai movimentar e vai querer dar continuidade a esses projetos, né? Que é isso, a gente sabe que isso é importante para a cidade e também a gente se sente necessário assim, fazer esse tipo de fomentação. Né? E teu jeito de
fazer amor, revirando os olhos e o tapete, suspirando em falsete, coisas que eu nem sei contar. Ser feliz é tudo que se quer.